Robin? Onde foi? Eu não posso morrer ainda. Robin, por que você está chorando? É porque a Light não gosta de você? Ou é porque você viu os Ashton em cima dela? Tá tudo bem. Às vezes a gente não é correspondido. Olha, acontece. Não é por isso que eu tô chorando. É? Quem disse que eu tô chorando? Então é porque você brigou com seu pai? Não é isso. Não fica assim. Logo vocês fazem as pazes. Tá tudo certo. Eu não aguento mais isso. Ah, ainda tá tristinho. Eu não aguento mais isso! Ai! Por que você fez isso? Tá louca, é? Ué, você estava fora de si? Olha, Hope, você tem que parar de chorar demais, de reclamar, de soltar do nada, de tentar mandar o Snow. Quem te contou isso? E já tá todo mundo sabendo. Não pode ser. Olha, Hope, se nós trabalharmos juntos, todos juntinhos, com certeza, eu tenho certeza absoluta que nós vamos ficar todos muito bem. Por que você não tenta relaxar? Olha, eu vou lhe mostrar como é belo esse mundo, já que nunca deixaram o seu coração andar. Ele ensina a ver todo encanto e beleza que há na natureza. Um pequeno passeio dá pra ver. Quantos dias eu tô sem tomar banho? Sabe quantas noites eu tô dormindo no relento? Sem falar da comida. Ah, é? A gente quase nem come. Pra mim chega disso. Hope. Ai, eu tô louco pra ir pra casa. Ai, e fica bem longe de você. Hã? O que foi que... Que você disse? Nada. Olha! Não é Light lá? Vamos, Bonil. Espera! Uma salva de palmas!